Upset? Meu rei. Meu rei. A senhora da Upset saiu. É acompanhada de 3 amigas. Mas ela não quis dar detalhes sobre onde estavam indo. Eu posso saber de onde é que vocês estão vindo essa hora? Nós vamos conhecer a sua vinha, meu amor. À noite. Reis, últimos episódios. Este programa tem o patrocínio de... Trindade, a água de Cabo Verde.